Olá galera, então galera, estamos aqui mais uma vez em nome do projeto OCP e hoje eu vou estar mostrando a vocês o carrom. O carrom ele é um instrumento muito bom, ele tira som acústico, ele tira som grave, ele é um instrumento muito bom. Então são duas formas de bater o carrom, ou carrom com conchas ou carrom aberto. E aqui tu tira o som, aqui